Mais um móvel ficando pronto na nossa linha industrial. Este aqui é o seguinte: deste lado, a nossa cliente vai acomodar o seu frigobar. E aqui, deste outro lado, um gabinete com duas portas. Tem o tampo em cima, né? E aqui, o gabinete com duas prateleiras, dividindo o nicho então em três partes. Neste caso aqui, como somos fabricantes, nós temos aqui o controle, né, das dimensões de espaçamento, né, que o frigobar vai precisar aqui para encaixar. Então, como sabemos, né, que existem vários modelos, várias dimensões, é só nos passar as dimensões do seu, ou da sua adega climatizada, ou da cervejeira. A gente faz em cima das dimensões, deixando uma folga. Você escolhe se o gabinete vai ser do lado esquerdo, do lado direito, quantas prateleiras vai ter. Esses puxadores aqui são de ferro, nós que fabricamos aqui na nossa serralheria. Você pode alterar as cores também do ferro e da madeira. Então, desejando peças customizadas nas cores e layout que você deseja, que você necessita, de acordo com o seu espaço, entre em contato. Entre em contato que a gente fabrica para você.